Bom Dia Lages tem oferecimento de Mapogos Canecas. Eternize os melhores momentos. Entre em contato 99969-3750. Erickson Rodrigues da Silva. Ou pelo Facebook Mapogos Canecas. Amorim Veículos. Veículos seminovos, todos revisados e com garantia. Avenida Duque de Caxias. Casa das Roçadeiras, Rua 15 de Novembro, 323, no Coral. Venda e conserto de roçadeiras, motosserras, geradores de motores 4 e 2 tempos, de todas as marcas e modelos. Azevedo Móveis Planejados, tudo em móveis sob medida. Montagens, pisos laminados, papéis de parede, persianas, paredes divisórias, estofados e salas de jantar. O telefone 3229-3492 ou pelo celular e WhatsApp 98840-6519. Azevedo Móveis Planejados, tudo em móveis sob medida. Indústria Gráfica, tudo em cartões de visita, banners, folders, adesivos, imãs, convites e placas. Tudo em artes digitais. Ligue Indústria Gráfica. O telefone 49 999 29 0309. O melhor preço. Indústria Gráfica. Pronto para economizar? O endereço de suas compras é no Supermercado Jeremias. Você vai encontrar, além do melhor preço, produtos de qualidade de marcas conceituadas, bem como variedade em diversas opções de alimentos. Tem completo açougue e padaria. Visite também a Agropecuária Jeremias, com ampla linha de rações, além de uma variada lista de fornecedores e marcas renomadas para oferecer ao consumidor produtos de qualidade comprovada e com ótimas condições de pagamento. Supermercado Agropecuária Jeremias, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, em Lages. Na Panificadora Cid tem café colonial e café da manhã com um sabor que apaixona você. Um ambiente aconchegante com várias delícias como tortas, salgados, sobremesas, doces, cucas e tudo com a qualidade e o melhor preço da cidade. E você ainda conta com uma repleta área de conveniência para sua comodidade. Panificadora Cid, duas lojas perto de você. Panificadora Cid, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, e Rua Otacílio Vieira da Costa, ao lado da Câmara de Vereadores. A loja principal está com uma grande novidade para Lages e região. Agora tudo com preços direto de fábrica. Venha conferir. Tudo em moda masculina, feminina e infantil. A melhor qualidade e o melhor preço é na loja principal, no calçadão Túlio Fios de Carvalho, no centro de Lages. Laboratório Santa Rita, Rua Ercílio Luz, número 106, no centro, em Lages, em frente ao Hospital Nossa Senhora dos Prazeres. Excelência em análises clínicas e toxicológicas. Atendemos todos os convênios, com estacionamento próprio. O telefone 3225-2651. Laboratório Santa Rita. Lúcia Artesanatos. Panos de prato, lembranças de casamento e chás de bebê, kits de higiene e porta-retratos. Tudo em artes artesanais, na Rua Cândido Zappellini, número 112, no bairro Popular. Número 3223-2824 ou pelo celular e WhatsApp 99955-6053. Lúcia Artesanatos. Smart Experts. Assistência técnica de smartphones e venda de todos os tipos de acessórios e periféricos. A solução mais inteligente para você. Na Rua Otacílio Vieira da Costa, número 151, no centro de Lages. O telefone 99997-1085. Smart Experts. O Espaço do Sono tem tudo para o seu quarto. Colchões sob medida, conjuntos box, cabeceiras, travesseiros, sofás cama, estofados, espuma sob medida e mantas massageadoras. Fica na Rua Aristiliano Ramos, número 33, no centro de Lages. O telefone é o 3235-6438. Espaço do Sono. Andrade Tour Viagens e Turismo. Andrade Tour está há 15 anos no mercado acreditando no turismo e lazer na Serra Catarinense. Uma empresa com veículos para atender necessidades de viagens, conforto, qualidade e confiança. O telefone é o 99982-0511 no Vila Marisa, em Lages. Saunderson, especializadas em alarmes, travas e vidros elétricos, elétrica e eletrônica.
nacionais e importados, agora com martelinho de ouro e troca de óleo. O telefone é o 3224-6383 e o WhatsApp 991-370886. Falar com o Christian, na rua Excombatentes, número 115, no centro de Lages. WL Madeiras, madeiras brutas e beneficiadas. Telefone 3223-2525 ou 99812-1715. WL Madeiras, Rua Solon Vieira da Costa, número 100, no bairro Getal, em Lages. Frutas e verduras SNP. Uma grande variedade em frutas e verduras com qualidade esperam por você. Frutas e verduras diretas do Ceasa de São José. Atendendo você de segunda a sexta e também nos feriados. Sacolão de frutas e verduras SNP. Rua Otacílio Vieira da Costa, no centro de Lages. O telefone é o 3225-5057. Bom dia, Lages. Bom dia, Serra Catarinense. Muito bom dia, Brasil. Hoje, terça-feira, 18 de setembro de 2018. Estamos começando mais um programa aqui na Imagem TV, o canal da notícia, o canal da informação. Nesse momento, a temperatura aqui nos estúdios da nossa Imagem TV está em 15 graus, tempo mais ou menos frio, nublado, segundo informações. É para esquentar o sol, deixa eu olhar para fora. É, mãe. Não, é que eu já vi as pessoas que eu conheço. É. Mãe Dani, bom dia. Bom dia para você que está aí nos acompanhando, terça-feira. Hoje eu vou deixar você atualizado em todas as informações da cidade, da região. E fique ligadinho com a gente. É verdade. Hoje muitas informações aqui no Bom Dia Lages. Saiu a condenação daqueles cidadãos lá que mataram aquele senhor numa padaria no ano passado. Uma matéria que gerou muito polêmica aqui, inclusive no Bom Dia Lages, o meu amigo J. Maceno fazia as matérias ao vivo de lá. Segundo informações, os cidadãos foram julgados e condenados, e daqui a pouco você vai relembrar essa informação. Também o caso daquele rapaz que foi resgatado, que caiu aí na trilha, uma história que não está bem contada. Então, não é fácil. Vamos ver o que vai acontecer. Veja o áudio para nós, que está meio ruim aí, o meu amigo. O pessoal está reclamando já. Já? É. Está fazendo barulho. Leia esse áudio. A da Dani não está fumegando, segundo informações. Rapaz. É aquelas pilhas velhas. Vou ter que trazer umas pilhas de casa. Feia coisa, hein? Vou comprar umas pilhas. Meu Deus do céu. O microfone da Dani não está funcionando. Não está funcionando. É, já é o meio de ontem. Vamos trazer aqui o rato branco. Traga aqui, rato branco. O microfone ainda não está funcionando. Fala aí, Daniel. Larga esse vermelho. Aí. Está funcionando aí. Agora, pessoal. Tio Rose. Alô, tio Rose. Um abraço. Tio Rose está assistindo. Aí, tio Rose, como é que está a situação, meu querido? Melhorou, meu filho? Estava acompanhando o senhor aí. Tio Rose estava meio doente. Bom dia. Está faltando vacina na rede pública de saúde. Falaram que iriam receber pelo menos 3 doses da UBS Petrópolis ontem e não veio nenhuma. A informação que foi passada é que as vacinas são distribuídas pela Secretaria de Saúde somente na segunda-feira. Então, se na próxima segunda-feira não vier, já serão 21 dias de atraso na vacina do meu bebê e dos outros que precisam ser vacinados. Resultado, pagamos um serviço de saúde fraco e incapaz de solucionar o básico, segundo falou aqui Será? A Juliana Marcos Afonso. Vamos buscar essa informação vamos aí. Vamos ver essa informação, porque o pessoal fala para ir vacinar, faz toda uma campanha, daí chega na vacinação, não tem? É, vamos correr atrás aí. Tem que ver o motivo, né? Será que tem o meu amigo falta? Jota? Jota, se informa, meu filho. Vamos ver como é que está a saúde da nossa cidade. O povo precisa de saúde, educação. É aquela história toda. E você toma sempre no rabo. Não. Beleza? Vamos lá, então. Agora são 8 horas mais 7 minutos. Lembrando que hoje eu vou sortear aqui no Bom Dia lá. O teu microfone original está fazendo barulho. Veja aí, o rato amarelo. Meu Deus. Tem que botar um retorno atrás das orelhas aí, ô. Será que não é vocês aí de casa? Eu acho que é o Marco Velho que tá fazendo barulho, dor na coluna. É? Tá bom? É só trocar as pilhas. É brabo, tem que trocar mesmo. É verdade. É que ronca, né? Vai ter
programa ao vivo é assim, que nem diz o meu amigo Vanderlei Terezinha Teles. Parece um trator. Bom dia, Curitiba, ensolarado, um abraço para vocês, já já. O Marco Velho está em casa, na sua cama, vai fazer o programa hoje, agora. Hoje não quis vir. É o programa do Marco, o Marco Velho vai fazer um programa agora direto da cama. Na cama com o Marco Velho. Na cama com o Marco Velho. Já pensou, gente? Não, ele eu não pensei, nem quero pensar. Deixa ele e um amarelo. Ó, eu lembrando que hoje a gente vai sortear aqui um corte de cabelo da Cash Barber Shop, barbearia, do meu amigo Cash. É? Que fica ali na rua da Silveira da Costa, em frente à Praça Joca Neves. Vou dar um corte masculino hoje para você. Ah, fica ligadinho aqui. Então compartilhe o nosso programa aí para você estar concorrendo e para mais pessoas também ficarem ligadinho com a gente. Joia. Vamos falar agora direto do tempo e temperatura. Em nome da nossa WL Madeiras, que fica na rua Solon Vieira da Costa, número 100, bairro Getal. O telefone é o 32-23-25-25. Você vai lá, compra R$50 em madeiras, preenche o cupom e no final do ano você vai concorrer a uma casa. É, uma casa de 30 metros quadrados. Vai ser dado toda a madeira para você desta casa, menos a cobertura, né? Traz para nós o tempo e a temperatura. Nesta terça-feira, áreas de instabilidade vão provocar chuvas sobre áreas litorâneas do sul do país. Por isso, a região de Porto Alegre e Florianópolis podem ter chuva ao longo do dia, que pode vir com moderada a forte intensidade em alguns momentos. O alerta é para temporais sobre a região de Curitiba. Nas demais áreas da região, o sol aparece entre bastante nebulosidade. A temperatura fica amena durante a tarde, mas não há expectativa de chuva. A mínima prevista em Porto Alegre é de 16 graus, 17 graus. Em Florianópolis, máxima de 25 graus em Curitiba e 24 graus em Porto Alegre. Tá aí. Tá aí então, minha gente. Veja aí o tempo e temperatura. É para melhorar o tempo, né? O pessoal né? tá reclamando aí, o rato amarelo. Te vira aí. Segunda é para melhorar o tempo aí, mulherada, dona de casa aí. Vamos se agilizar aí para colocar roupa no varal à tarde. Será que vai melhorar? Ah, eu acho que vai. Tá esfriando, né? Não, tá esfriando. Vai melhorar sim. É, beleza, gente. Melhorou, daqui a pouco a gente vai mandar abraço aqui no Bom Dia Lages. Todos aqui estão ligados com a gente. Muita gente participando. Compartilha o Bom Dia Lages. Você compartilhando o Bom Dia Lages, você vai, com certeza, divulgando o nosso programa aqui na Imagem TV, o canal da notícia ou o canal da informação, que traz para nós o esporte agora, em nome do nosso Laboratório Santa Rita, que fica na rua Arcílio Luz, no centro da cidade, o Laboratório Santa Rita, que tem estacionamento próprio e tem também convênios com todos os tipos de exames, tá? Vai no Laboratório Santa Ótimo Rita. Ótimo atendimento lá. Você vai ser muito bem atendido. O telefone é o 3225-2651. Laboratório Santa Rita traz o nosso amigo Matheus Oliveira. Vai, Matheus. Muito bom dia, meus amigos do Bom Dia Lages. Este é o Minuto do Esporte desta terça-feira. Bom, ontem nós tivemos o encerramento da rodada do Campeonato Brasileiro de Futebol com o jogo entre Chapecoense e Internacional de Porto Alegre. Meus amigos, foi um jogo de tirar o fôlego. Eu queria dar destaque para a atuação em especial de três jogadores, quatro jogadores da Chapecoense que fizeram toda a diferença para que a equipe catarinense vencesse o Internacional pelo placar de 2-1. Primeiro, goleiro Jandrei. Pegou um pênalti no último minuto do jogo e depois mais um milagre numa falta cobrada por D'Alessandro e desvio de Leandro Damião. Em segundo lugar, gostaria de destacar o Leandro Pereira, que marcou os dois gols da equipe da Chapecoense, e também os dois argentinos do meio de campo da Chapecoense, o Dofo e o Diego Torres, que ditaram o ritmo da partida e contribuíram muito para a vitória da equipe da Chapecoense. Então, destaque para esses quatro jogadores: a Chapecoense obteve uma vitória maiúscula para cima do time do Internacional e com essa vitória saiu da zona de rebaixamento e empurrou o Vasco para a 18ª colocação do Campeonato Brasileiro. E o Inter segue na vice-liderança. Sendo assim, a classificação do campeonato tem o São Paulo com 50 pontos em primeiro, em segundo o Inter com 49, terceiro Palmeiras com 47, em quarto Flamengo com 45. E na sequência nós temos o Grêmio com 44 pontos. Então, meus amigos, emoção é o que não falta nesse Campeonato Brasileiro. Meus amigos, aqui quem falou foi o Matheus de Oliveira. Eu falei em nome de Laboratório Santa Rita, excelência em análises clínicas e exames toxicológicos. E assim eu passo a bola para os meus queridos amigos do Bom Dia Lages. Tá aí então o Matheus Oliveira falando do esporte aqui no Bom Dia Lares, em nome do Laboratório Santa Rita. Antes de chegar o Jota Maceno aí, que daqui a pouco está chegando com informações,
Vamos aproveitar para mandar um abraço aqui em nome de Casa das Roçadeiras. Nossa, vamos. Casa das Roçadeiras, que fica na rua 15 de Novembro, no bairro Coral. Lá o telefone é 3224-7820. Além de roçadeiras, tem também máquinas de cortar grama, né? Tem também motosserra, a melhor motosserra, a melhor manutenção do Brasil, podemos dizer assim. É na nossa Casa Roçadeiras. Beleza? Vai lá, meu filho. Você vai ser muito bem atendido pelo Moisés Faraó. Nós temos que trazer a roçadeira de volta para cá, hein? Tá esquecendo da roçadeira. Mas será que tá... existe ainda, ficou Miller? Será que o Miller não deu fim já? Se o Miller deu fim, ele vai ter que pagar a roçadeira. Não sei. Te vira, Miller. Vamos mandar um abraço aqui para ele, para ela. Rita Brussolim, Marco Velho, que não veio no programa. A Dai Cláudio está fazendo barulho. Anderson Soares Lutes, tio Rose, já mandamos um abraço para o tio Rose. Wagner Carvalho por aqui também, bom dia. Evelyn Nandi. Apareceu a Evelyn, o Rafael Dorigon, a Juliana Marcos Afonso, a gente já falou sobre essas doses de saúde. É. O Pedro Carlos Garcia de Freitas, também com a gente, o Anderson Soares Lutes. O Wellington Alves. Obrigado. Ana Lúcia, um beijo para você, Ana. Obrigado. Jane Moraes, bom dia, Jane Moraes. Jane Moraes, sempre com a gente. Sempre ligadinha. O Anderson Soares Lutz, programa ao vivo, é sim, é verdade. Vanderlei Terezinha Teles, o homem lá de Otacílio Costa. Daniel Damin, Adailto Camargo, homem do trânsito. Eliana Machado, Rafael Durigon, Luciana Mara, bom dia. Simone Heineguin diz assim, bom dia Curitiba, ensolarado, um abraço para vocês. Alô Curitiba, a cidade Oi, que eu adoro. Oi Curitiba, bom dia. A Dai Cláudio também, a Eliane Machado, a Luciana Mara Constantino dos Santos, bom dia. Fabiana Edson Silva, Lima. Ó Fabiana Silva, essa aqui é nova. Ederson Lima diz assim, bom dia Reginaldo, é Éder. Valeu Éder, valeu velho, um abraço hein. Daniel Damin, também com a gente. Jonathan Córdova, Silvana Godoy, lá do nossa amiga, lá do Espaço Sono. Silvana vai falar, né? Do Espaço do Sono. Daqui a pouco o comercial do Espaço Sono. Vanderlei Terezinha Teles está com a gente. Também está comigo aqui o Rafael Dorigon. Everaldo Moraes, bom dia, Lars. Moro em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Abraço a todos, lajeiros e família. Mato Grosso, valeu, bom dia. Everaldo, um abraço para você. Também o Gladimir Françose, desliga a tomatinha, tá bom. Marcelo Boaventura por aqui também, bom dia. Jair Silva de Oliveira, que chique o Reginaldo fazendo o programa de Águia 4, não sei aonde. Aonde? Só se for outra águia que eu embarquei, que eu não vi. Eu não Eliana vi. Machado agora ficou bom. Ficou Wellington bom? Alves também com a gente. Jonathan Córdova, bom dia, boa terça-feira, direto de Toledo, no Paraná. Viu? Obrigado, gente. Pessoal, os curitibanos ligadinhos aqui na gente. Rafael Flores, bom dia, Rafael. José Daniel da Silveira, bom dia, Lages. Ótima terça-feira, abençoada para todos. Valeu, homem do caixão. Marcelo Boaventura, bom dia, galera. Show de bola, programa, obrigado. Marlon Maciel, bom dia, direto de Lisboa. Olha só, estamos em Lisboa. Sério? Em Portugal. Que chique, bom dia, querido. Eliana Machado, Marco Velho, faz falta no programa. Ah, faz, bosta aí. Vocês são cama. Puxa-saco do Marco, né? Por favor. Fabiana Silva, ele que mandou a mulher escrever lá. Beijos, meus queridos. Maico Maiara Mello, bom dia. Marlon Maciel, bom dia. Direto de Lisboa, você acabou de ler. Tinha que trocar o Jornal Nacional pelo Bom Dia Lá. Nem assisto mais. Já Mas pensou? Se tivesse o Bom Dia Lá, estava todo dia ligado à noite. Obrigado, querido. Obrigada, querido. Vladimir François já diz, cuidado com os radares móveis. Verdade. Rafael Silveira Guilherme, bom dia. Fabiana Silva, adoro vocês. Rafael Flores, bom dia. Felipe Ávila Amaral, bom dia, Lages. O que temos para hoje? E o Éder Gas. Falando em radar, hoje começa, Começou os radar hoje. Hoje começa, então vocês fiquem ligadinhos, que a princípio é só educativo, orientação, mas daqui a pouquinho a multa vai pegar. Então já comece. Cuidado. Vai ficar esperto você, motorista amigo aí. É verdade. E o repórter Jota Damasceno já fez matérias, vai trazendo para nós aqui. Ontem tá o Jota Damasceno esteve ontem com o Luiz Carlos Pinheiro, o rapaz responsável ali pela Secretaria de Turismo da nossa cidade. Ah, senhor Pinheiro. E o Pinheiro vai falar para nós sobre como vai ser o Natal Felicidade desse ano. Já estamos programando? Se for igual do ano passado, estamos mortos. Vai ter os anjinhos? Hã? Vai ter aqueles anjinhos? Que doidinho? Anjinho. Ah, deve ter, né? Aquelas coisas horrorosas que tocava o povo do tanque. Pois é, assustar a criancinha. Fizeram um erro. Que botaram, horror, gente. Botaram no tanque lá o ano passado e deram um chute no saco lá. Que não era o local certo lá para fazer. Por quê?
porque afastou todo mundo do centro da cidade. Mas teimavam, eu falei 575 vezes, não façam lá no tanque. Inclusive, no nosso show que nós trouxemos nacional, foi o único programa que trouxe um show de fora, Bom Dia Lages, um baita de um show, o cara veio de São Paulo, o cara tinha cantado em Londres, Miami, o cara tinha cantado no Uruguai. Não, cara de renome. Para público de 20 mil pessoas. Simplesmente só trouxeram o cara e o cara cantou meia hora e tiraram o cara, parece que é força do pau. E botaram uma banda de fanfarra. Não é assim, né? Então, vamos trazer ele de novo esse ano, Reginaldo. Anota. É, vou tentando, né? Vou tentando. Vamos ver. É, eu vou ver se o ano que vem. Tá travando aí o. Tá travando. Então coloca. Caiu, né? Então bota o Jota Maceno aí fazendo a matéria com o Luiz Carlos Pinheiro. Quando a gente ajeita quando aqui. Quando a gente ajeita por aqui. Põe na tela aí. Muito bom dia para você, Reginaldo. Bom dia aos amigos do Bom Dia Lages. É, conversei com o secretário de turismo, o Pinheiro, vai falar para nós como andam aí os preparativos para esse final de ano, para esse Natal Pinheiro. Bom dia. Bom dia, bom dia aos amigos do Bom Dia Lages, meu amigo, quem está lá, o Reginaldo, o Marco, e a você, Jota, meu bom dia. É dizer que o Natal nós estamos caminhando em parceria com a Fundação Cultural de Lages. É, o Giba tem sido um grande parceiro nessa questão. Nós temos algumas ideias diferentes, diferenciando do ano passado para esse ano. A ideia é nós termos mais luz no Natal. Nós gostaríamos de fazer uma decoração com mais luz, né? Mais, que apareça mais a decoração em função da iluminação. Nós estamos iniciando a captação pela Lei Rouanet. Nós temos um projeto em parceria com o CDL, aliás, proposto inclusive pelo CDL, pela Lei Rouanet, e nós estamos iniciando, num trabalho conjunto com eles, a captação dos recursos das empresas que são empresas que tradicionalmente contribuem pela Lei Rouanet com o Natal Felicidade. Nós estamos fazendo essa captação, à medida do momento que essa captação for ocorrendo, que a gente tem uma previsão orçamentária, a gente pode fazer, a gente tem aí planejamento de tamanhos diferentes do Natal. É, quanto mais a gente captar, evidentemente, mais a gente consegue fazer um Natal com mais luz, com mais atrações. Se a gente captar um pouco menos, a gente tem que diminuir um pouquinho, mas o importante é salientar que nós estamos trabalhando para realmente mudar um pouco em relação ao ano passado no que se refere à questão, eu vou frisar de novo aqui, a questão de iluminação. Nós queremos uma cidade muito iluminada em alguns pontos específicos, não a cidade toda, porque às vezes a gente acaba tentando fazer a cidade toda e a gente acaba perdendo o poder de atração, né? A gente quer fazer em alguns locais determinados uma grande iluminação com grandes atrações artísticas. Muda o local? Provavelmente muda o local. Nós temos o problema que nós já enfrentávamos o ano passado da questão do centro, porque tem a licitação saindo agora da renovação do centro ali, da ampliação, do calçadão, né? Então nós temos, é provável, saindo agora, a licitação está aí, está estourando aí. Então é provável que as obras já estejam iniciando ali. Então nós temos essa dificuldade, mas a gente tem a ideia inicial de trazer um pouquinho mais para a Praça da Catedral, para a Catedral, esses pontos que são tradicionais, a Rua Nereu Ramos, os pontos que são mais tradicionais do Natal em Lages. Mais alguma novidade, Pinha? Não, só dizendo que salientando a importância da parceria com a Fundação Cultural. Secretaria de Turismo, Secretaria e a Fundação Cultural têm trabalhado muito juntas nisso para fazer o Natal. Ou seja, não fica tão centralizado numa só secretaria, a gente acaba tornando as coisas mais participativas, né? E a Fundação Cultural tem sido um grande parceiro desse evento. Obrigado, um abraço, Pinheiro. Um abraço a todos, um abraço aos ouvintes e telespectadores do Bom Dia Lages, especialmente para você, Reginaldo e Marco, que estão aí no estúdio aí. Obrigado ao Luiz Carlos Pinheiro aí da nossa Secretaria de Turismo. Não esquecendo, falo sempre o nome de Panificadora Cid, também de loja principal. Temos aí também SMP Frutas e Verduras, Andrade Tour, Prefeitura Municipal de Lages. Esses são os nossos apoiadores. Um abraço, já mais informações aqui no Bom Dia Lages.
Tá, tá então aí. O Luiz Carlos Pinheiro falando aí para nós aqui no Bom Dia Laje sobre o Natal Felicidade, é. Se é que você assistiu aqui, porque não assistiu, vai ter que gravar depois. É, vai ter que ver depois. Ver depois. Tá, botou já na área lá no Facebook o Rafael. É, já temos agilizando aqui. Vamos fazendo por aqui para botar de novo o Bom Dia Laje, caiu o sistema. É, acontece, né, pessoal, ao vivo, pode acontecer. Caiu o sistema e agora estamos tentando voltar de novo aqui no nosso Bom Dia Laje. Voltou aí, pessoal. Tá na tela ou não? Para repor agora para a gente. Pessoal curtindo aqui o Bom Dia Lages. Tentando voltar de novo para nós vermos o que acontece aqui na nossa tela. Enquanto isso, a gente vai vendo aí o que podemos falar aqui no Bom Dia Lages. Lembrando que hoje você concorre a um corte de cabelo do Cash Barbershop, barbearia. Corte masculino. Na rua Otacílio Vieira da Costa, em frente à Praça Joca Neves, no centro de Lages. Você vai concorrer a um corte de cabelo lá no Barbershop para você. É uma barbearia masculina. É. É muito legal ali, um grande amigo meu, Cash, está sorteando para você um corte de cabelo aqui na Imagem TV. O Jota Maceno também fez uma matéria aí com o Clayton Bortolucci, sobre os campos. A prefeitura de lá está modernizando os campos, arrumando os campos da nossa cidade. E ontem à tarde foi entregada a ordem de serviço lá no campo do bairro. Agora eu me esqueci, rapaz. Acho que é São Vicente, se não me engano. Ah. E o Dom Daniel. E lá esteve o repórter J. Maceno em nome de Lojas A Principal, Fruteira SMP. Também da nossa querida Andrade Tour. Um abraço para o meu amigo, o Perereca. Também tem Prefeitura Municipal de Lages, Panificadora Cid. Vem chegando o repórter J. Damasceno, que tem mais a qual? Sanderson, também patrocinador junto com a gente. Vai, Jota! Olá, Reginaldo, chegando com mais informações. Muito bom dia a todos aí. Ontem, né, o prefeito e o secretário de infraestrutura entregaram a ordem de serviço para revitalização do campo do Dom Daniel, e Pedreira, tudo junto ali. E o secretário fala para nós, secretário. Bom dia a todos, bom dia, Jota, bom dia, Reginaldo, equipe. Assinamos a ordem de serviço, essa obra importante aqui para o Dom Daniel, né? Que vai ser feita toda a troca do campo, da grama, as trocas do alambrado, da tela, das grades, então toda uma revitalização nessa área importante aqui, que estava uma carência desde o ano passado. Nós estávamos conversando com o presidente Cristiano do bairro aqui, e agora conseguimos autorizar o início dessa obra importante, e é a primeira, na verdade, de um conjunto de 14 campos e áreas de esportes que serão revitalizados no município. Então essa é a primeira que foi dada a ordem de serviço, e nos próximos dias nós daremos autorização também para as demais áreas em vários bairros da cidade. Né? Quais são os campos que o senhor tem aí, secretário? Eu tenho, são 14, né? são várias aqui. Na verdade está aqui na outra pastinha, mas E tem as ruas também, né? Além dos 14 campos, né? É, aqui no Dom Daniel, especificamente, nós faremos uma ação aqui no São Sebastião e no São Vicente. Nessa semana iniciaremos aqui uma ação de melhoria das vias do bairro também. Sabe que as vias passam por situações de falta de infraestrutura, não tem pavimentação. Então, essas nós faremos aqui um serviço de melhoria das ruas, com grita, com cascalhamento das ruas, para melhorar a situação, né? Dia de chuva como hoje aqui fica bem difícil. Mas como nós temos a cidade toda para atender, né? Nós temos um cronograma. E essa semana, então, vai ser atendido aqui também o Dom Daniel. Muito obrigado, secretário. Obrigado. Boas férias. Obrigado, um abraço. Um abraço, secretário. Deixa eu mostrar o campo aqui bem rapidinho, gente. Olha o campo, a situação do campo. É bastante delicada, né? Bem delicada mesmo a situação do campo aqui. Olha aqui, ó, a tela, todas elas caídas, né? As traves também, né? Estão caídas aqui, ó. Dá pra gente mostrar aqui. Olha aqui, ó. Não tem tela aqui. Todos os pedaços aqui não tem tela, né? Então tá aí a informação aí para o Bom Dia lá, sempre em nome de Andrade Tour Turismo, também da nossa panificadora Cid, também não podemos esquecer aí da loja principal SMP Frutas e Verduras e Andrade Tour Turismo. E as obras de pavimentação continuam pela cidade. Neste momento, a prefeitura executa trabalhos em 4 ruas que formam um corredor viário muito movimentado no bairro Coral e por onde os motoristas trafegam para desviar da Avenida Camões. Além disso, a rua Coronel Córdova, uma das mais importantes da cidade, também já começou a ser asfaltada. São ações que garantem fluidez ao trânsito e proporcionam conforto e segurança à população. Tá, então, Jota Damasceno falando dos campos da nossa cidade. E até assim, ó, eu ontem recebi essa matéria aí do Jota aí, e também eu recebi a lista
dos campos que vão ser arrumados aqui na nossa cidade de Lages. Boa! Tá? Só que, deixa eu ver aqui, eu tenho aqui uma matéria que eu vou aumentar aqui. Eu, claro que é muito importante o que vai ser feito nos campos da nossa cidade, que é o que é a ideia. Mas o certo é ter feito já em janeiro, né? Sim. Agora vamos começar a fazer... Tinha começado em janeiro até abril, para que quando começasse os campeonatos... O campeonato já tivesse já tudo certinho. Já estava com os campos tudo pronto. Mas, pelo menos, estão fazendo já a revitalização dos campos. Mas uma coisa aqui que eu acho que devia fazer... por exemplo, olha os campos aqui. Os campos que vão ser arrumados aqui pela prefeitura. Popular, está certo, tem que arrumar o do bairro Popular. Da Habitação, que é um campo que é usado muito. Lá tem dois campos, inclusive o Beira Raia e o outro lá, né? Bairro São Luís, o bairro Centenário, o bairro Santa Catarina, que o campo está jogado também as traças. No Santa Helena também, um terrão. Lá no La Coruña, lá do meu amigo Siri também merece, que lá precisamente fazer um dreno, porque lá quando chove, se chover 2 milímetros, está inundado o campo. Dom Daniel é esse que vai ser feito. O Vila Marisa. Agora, aí que entra o ponto. Vila Marisa. O bairro Vila Marisa, o campo do Vila Marisa, ele é usado para todas as competições de Lages. Campo do Amador, ele é usado para o Campeonato Amador, ele é usado para o Jocol, Sênior e Regional. O que que acontece? Esse campo é o que deveria receber, se não me engano, a melhor, o valor para a estrutura do campo. Uhum. Entendeu? Tem um valor porque diferenciado. Porque é o campo que é mais usado. Sim, então tem que ter uma manutenção diferente. É a manutenção. Né? Eu acho que aquela verba ali de uns 27 mil ali, não estou dizendo que os outros não precisam. Estou falando que esse campo teria que ter uma verba maior, porque é usado para várias competições. Sim. Não, esse campo foi um dos que recebeu a menor verba para arrumar esse campo. E esse campo está detonado. Alambrado caindo, tá os postes caindo, o gramado está horrível, né? E é um campo que é mais usado pela prefeitura, no caso. Então, acho que devia ter uma atenção especial para que esse campo pudesse receber um valor melhor. Claro que esse valor que foi dado vai ajudar. Sim. Mas se fosse maior, podia fazer tudo, deixar um campo especial, porque é o campo que tem estrutura. Tem um baita no vestiário, tem também arquibancada, tem cabine de rádio. Então, é um campo que merecia, eu acho, um pouco mais de atenção. Claro, que até os outros também merecem. Até para manter a manutenção, deixar um bonito, né, durante o ano, já que recebe tantos eventos. Claro, né? E outra sempre coisa. Sempre deixar em ordem. Quando começarem a fazer os campos, fazer no começo do ano, em janeiro, né? Não começar a fazer campo no final do ano já. Porque quando começar, tomara que fique bom para o ano que vem. Tomara que fique bom para o ano que vem. Porque fazer agora, não andar. Tem que começar janeiro até abril, botar a equipe, trabalhar, arrumar campo. Quando começar os campeonatos, é o caso que nós fazemos na Liga Serrana ali. Na Liga Serrana, os campeonatos terminam em dezembro. Janeiro é feita a recuperação do gramado, com terra, com tudo. Para quando começar o campeonato em fevereiro, já está pronto o campo para poder jogar o campeonato. Então, é só uma ideia que a gente está dando aí para vocês. Claro que os outros campos aí precisam de toda a infraestrutura, com certeza. Mas esse também é olhar com carinho, tá bom? É uma cidade mais bonita, meu amigo o Rafael. Uma cidade mais bonita, organizada, é o que queremos e depende de nós. Cada um deve cuidar, preservar e ajudar na manutenção da limpeza das nossas ruas e avenidas. Terrenos, praças, espaço público, o poder público sozinho não consegue atender de forma imediata todas as demandas. Por isso, é dever de todos o cuidado e responsabilidade de deixar a cidade mais bela e mais florida. Admire e perceba a beleza porque é seu, é nosso. Lages, uma cidade bela para quem visita, um verdadeiro lar para quem mora. Por isso, cuide da sua cidade. Cuide da cidade de Lages. Cuide do seu bairro, cuide aí da sua praça, cuide da frente da sua casa. Vamos ser, né, uma população educada que a nossa cidade merece e nossos visitantes também merecem. Nós merecemos viver numa cidade mais organizada. Com certeza. E com isso a gente cuide, né? O pessoal arrancando as flores aí, derrubando os postes. Não, vandalismo, né, pessoal? É a gente mesmo que paga esse tipo isso, né? Então vamos, né, dizer não ao vandalismo aí e denunciar. Não, não vandalismo. E também é você que vê alguém fazendo vândalo aí, denuncie, chame a polícia. Chame a polícia. O pessoal vê acontecer as coisas e não fazem nada. Juntando lixeira, arrancando árvore, né? Então, denuncie. Olha só, como falei para você, um abraço para o Lauvir José Ribeiro. Alô, Lauvir, do seu programa Pense Bem, aqui da Imagem TV. A Cash Barbershop vai dar para você um corte masculino. Corte de cabelo masculino que fica no Tarsilo Vieira da Costa, em frente à Praça Joca Neves, no centro.
Então vai lá na Cash, ligue para nós aqui, ó, meu telefone está na tela. Põe aí no Bom Dia Lages aí na frente, ô, Rafael. Deixa o Bom Dia Lages sempre aí na frente. Você vai participar no final de semana de um corte de cabelo. Vai cortar, hoje você, sorteamos hoje, você já pode pegar comigo o vale. Vai compartilhando aí. E já vai cortar aí esse cabelo. Vai compartilhando o Bom Dia Lages. Também abraço para o pessoal da Smart Express, né? Smart Expert, se você vai na parte da Smart Expert, vai lá, compartilhe. Curta a página e compartilhe para três amigos. E marca três amigos. É. A Smart Pack fica ali na rua Tarsila Ribeiro da Costa, 151, no centro de Lages. Vai lá, se tiver com problema no seu celular, tem assistência técnica de smartphones, acessórios. Para todos os tipos de celulares. Vai lá que você vai ser muito bem atendido. E tem também, hoje não, agora que chegar nas 500 curtidas lá da página deles, vai ser sorteada essa caixinha de som aqui, ó. É. Show de bola para você. Funciona com Bluetooth. Não, eu tenho uma caixinha essa aqui, caixinha aí. Ó. Funciona com Bluetooth, funciona Wi-Fi, é um show de bola essa caixinha JBL. Mas por isso tem que ir lá na página, curtir a página e compartilhar para três amigos. Compartilhar e marcar três amigos. Bom dia, Nadir, Kalle Walter, Silmara Siqueira, José Regianini, a minha caneca, logo vou te levar a tua caneca aí, meu amigo Regianini. Ah? Ah, é, pois é, a gente essa semana... A gente deu uma caneca aí pro pessoal, porque a caneca tá vindo pro, não está vindo para o programa mais. A gente está entregando as canecas agora individualmente. Pessoas que chegam em nós, ó, eu assisto o teu programa, Bom Dia Lages, eu pego e entrego para a pessoa. Tá? O Reginaldo, eu não. Então, Reginaldo, a partir de semana que vem, a gente vai trazer o sorteio de novo da caneca, da Mapogos Canecas, a caneca do Bom Dia Lages. E a Silvia, antes dela, esse dia, disse, ó, Reginaldo, eu assisto o teu programa, me dá uma caneca. Eu dei uma caneca para a Silvia e ela bateu uma foto. Não, agora. E eu, Reginaldo, eu conheço a Silvia, acho que faz uns 15 anos que eu conheço ela. É? Fazia um tempão que não via ela. Então, bom te ver, Silvia. E ela colocou no Instagram dela. Viu? Ó, Reginaldo, que bacana. Tomando um café aí com a caneca do Bom Dia Lages. Então tá aí a caneca do Bom Dia Lages. Beijo para você, Silvia. Olha, saudades. O programa Bom Dia Lages tem um ano e quatro meses. Nós já damos mais de 200 canecas. Né? É muita nossas caneca, hein? Nossas canecas estão por tudo aí. Tem por tudo a caneca do Bom Dia Lages na nossa cidade. Eu mesmo não tenho ainda, mas, Reginaldo, eu tô querendo uma caneca. Então tá. Tá? Quero a minha, o Marlon Maciel. Muita também gente quero. Quer a caneca. Também quero. Ô, Jota não tá por aí, ô? Falecido Jota? Não. Olha só, tem uma matéria importante aqui no Jornal de Hoje, Correio Lajeano. Inclusive, esse aqui foi um destaque, na verdade, quando aconteceu esse fato aqui em Lages. Destaque negativo, na verdade, porque foi a morte daquele senhor, daquela padaria, ali na próxima ao bairro Popular. Lembro desse caso do padeiro que estava na sua... Aí, ó, relembra o caso. O crime ocorreu no dia 25 de maio de 2007, quando dois criminosos chegaram a uma de motocicleta e ficou do lado de fora esperando o outro, entrou na padaria usando capacete e anunciou o assalto. O comerciante teria tentado acalmar o criminoso que pedia dinheiro, mas como a reação do bandido foi atirar contra o peito dele. Em seguida, a dupla fugiu do local sem levar nada. Um dos seus dois filhos na época, com 14 anos, hoje com 15, e um cliente presenciaram o crime. Zé faleceu em sua padaria, deixou a esposa e dois filhos. Lembram dessa história do Bom Dia Lages? Inclusive, o meu amigo Jota Maceno fez uma matéria de lá ao vivo que deu uma repercussão muito grande. Não, foi até... E ontem teve o julgamento dos Beleza. É. Pode deixar a imagem ali na tela. Ali, ó. A juíza Gisele Ribeiro, da Terceira Vara Criminal de Lages, condenou 5 homens pela participação do crime de latrocínio, roubo e seguida de morte, que vitimou José Omar Godinho, 52 anos, conhecido como Zé, no dia 25 de maio. Aldo Roberto Pereira Júnior foi condenado por roubo e corrupção de menores por uma pena de 6 anos e 5 meses de reclusão em regime inicial aberto. Isso que eu fico indignado. E ao pagamento de uma multa de 15 dias de multa no valor de R$ 477. Fernando Branco Nunes foi condenado por roubo e corrupção de menores com uma pena de 8 anos e 6 meses de reclusão com regime inicial fechado e o pagamento de 16 dias de multa no valor mínimo legal de R$ 508,80. Paulo Ricardo Ávila Tomás foi condenado por roubo e corrupção de menores de 24 anos e 10 meses. Esse pegou 24 anos e 10 meses e 20 dias de reclusão em regime inicial fechado e o pagamento de 11 dias de multa. R$ 349,80. Jean Carlos Santos foi condenado por roubo e corrupção de menores com a pena de 29 anos, 10 meses e 12 dias
de reclusão em regime inicial fechado e ao pagamento de 12 dias de multa, R$ 381,60. Emerson Soares de Souza foi condenado posse ilegal de arma e terá que fazer 1 ano de prestação de serviços comunitários. Isso que eu me indigno. E o pagamento de 10 dias de multa no valor de 318. As sentenças não são definitivas, de acordo com informações, a terceira vara criminal, 3 acusados entraram com recurso. Os nomes de quem recorreu não foram divulgados. Houve também um adolescente envolvido no crime que foi condenado no juízo da infância. Está aí então a situação desse episódio que aconteceu aqui em Lages o ano passado, onde foi morto o seu Zé da padaria no bairro Popular. E deixou muita gente revoltada, Reginaldo. Eu estava nas mídias sociais, ontem eu estava dando uma olhada, e o pessoal indignado com a situação. Demora ficar semiaberto, pagando multa, e uma família foi destruída, né? Não, acabou, né? O senhor não volta mais, a família assim, não tem mais estrutura, e os beleza vão pagar multa, vão ficar em liberdade, vão pagar um... Né? Isso é justo? E será a situação que é justo, dos filhos, né? O filho que viu o pai sendo morto, né? Isso que não vai sair muito, muito mal, nunca da cabeça dessa criança. A Nadir Kalewalter diz assim: bom dia, bem perto da minha casa, aqueles vagabundos não vão ficar presos muito tempo, logo vão estar na rua tirando a vida de pais, de família. E é uma vergonha. Infelizmente, a nossa justiça é assim, né? Fica um tempo preso, vai lá, fica bom comportamento, daqui uns 5 anos estão aí. Nem sei se chega a 5 anos, já estão aí na rua novamente. Adailto Camargo, bem pequenas, apenas humilhantes. A Juliana Martins está assistindo a gente. A Diva Volinger também. Olá, olá, obrigado você pelo carinho. Minha amiga Juliana lá no Japão também está nos assistindo. Beijo, Ju. Boa, Juju, um abraço para você aí no Japão. E também, outro Vamos caso... Vamos ver se fosse no Japão, se isso ia acontecer, se eles iam pegar só umas mutinhas e com o serviço comunitário, será? É. O Marlon Maciel diz assim, os assassinos do Éder também não será diferente. É verdade. É verdade. Vamos ver o que vai acontecer. Nem foram encontrados ainda, né, Tamar? Alguns, dois já foram... Pegos, mas os outros... Os outros, nada. Nada ainda, né? Então é complicada a situação. Nossa justiça a gente não quer falar, mas é complicado e demorado. E quando sai o resultado, ainda sai um resultado que a população não fica satisfeita e os familiares também não. Então tem que rever nessa nossa justiça. Então é complicado a situação. E é um fator para se pensar agora nas eleições, agora em outubro, né? Qual é o candidato que está falando sobre a questão da nossa segurança? Vamos pensar, vamos analisar, vamos investigar, né? A Evelyn Nandes, essa juíza tinha que voltar a estudar, isso é uma vergonha, tá certo? A Estado de Direito e da Justiça é cega, verdade. Nilton Calisto, bom dia. Valeu, Nilton, um abraço, meu querido. João Paulo Amâncio Oliveira, bom dia. Antônio Jolino, bom dia. Antônio, como é que tá, velho? Outro caso que aconteceu neste final de semana. Bombeiros relatam a operação de resgate do trilheiro que acabou falecendo neste final de semana. Olha, no local do edifício acesso, os bombeiros Barney demoraram 3 horas para descer 100 metros por meio de rapel. Os socorristas comemoraram sobre dificuldades e os perigos dessa descida. Afinal, é uma rocha. Por volta das 10 horas da manhã da segunda-feira, mesmo com chuva, o H4 da Polícia Militar conseguiu resgatar o corpo de Fabrício Silveira, de 35 anos, que estava em uma ribanceira na localidade de Pinheiro Marcado, em Bocaina do Sul. O corpo de bombeiros havia deixado a vítima em um lugar estratégico para que o helicóptero militar pudesse acessar o local e fazer o resgate. Então está aí o resgate do rapaz, está aí o corpo de bombeiros, a Polícia Militar aí com o Águia 4 buscando o corpo. Agora sim, ó... Será que já foi iniciada a investigação desse caso, Reginaldo? Até a gente esse caso é um caso complicado, onde a gente puxou aqui o assunto e a gente já falava que está na hora de investigar todos, porque eu não entendi até agora eu essa conversa, não. Né? Simplesmente o cidadão está caminhando com... É assim, ó, você está caminhando com uma turma aí de 15 pessoas, eu acho que era isso que tinha ali. Era mais ou menos isso. E o cidadão, por volta das 23 horas, ele caiu numa ribanceira. Caiu numa ribanceira... E caiu lá embaixo. Daí eu estou lá embaixo. Ele estou lá embaixo, eu olho para cima e digo, ô pessoal, tudo bem. Eu vou achar uma trilha por aqui e tal.
Mas ninguém desceu lá para ver, ninguém foi lá ver como é que ele estava. Tinha Sim. que alguém tentar, ô, peraí, vamos ficar, vai vocês na frente, porque já eram 23 horas, era Não, noite. Não, era noite. Puro. E assim, ainda mais quando uma pessoa acontece um tipo de acidente, pode ficar desorientado minutos depois. É. Pode ser que no momento estava tudo bem, tudo tranquilo, mas depois de um tempo, meia hora, 20 minutos, a pessoa pode ficar desorientada, porque à noite, frio, né, no meio da mata, de uma trilha... Não entendi nada. Fica difícil saber como os colegas não chamaram o socorro logo em seguida. Enfim, é difícil a gente também dar uma opinião. Claro, assim, a gente não estava lá, né? A gente não estava lá, não sabe de fato o que aconteceu. Mas a gente, esses pontos a gente questiona, porque também a população também está questionando nessas questões. Por que que não chamaram o socorro antes? Por que que alguém não foi lá, né, dar um apoio para o rapaz na hora que ele caiu? Esses porquês ficam aí na cabeça da população, né? E o pessoal só foi achar falta quando deu 3:30 da manhã, Sim. que ele não chegou. Ó, não chegou ainda. Vamos procurar. E eu fico pensando, e essa Vamos atrás. E agora? E, pô, essa família que ficou até ontem na espera desse corpo? Desse corpo também. Né? Pensa a agonia dessa mãe, dessa família, né, toda. Então é complicada 24 a situação. 24 horas de para fazer o resgate Sim. do corpo. Né, Moisés Faraó? 24 horas. 24 horas. Do resgate do corpo. E aí, tá a situação, o cara aí acabou falecendo. É, vamos ver o que vai acontecer, né? Porque a população está esperando uma resposta, é um caso que se tornou aí público, então vamos ver o que vai acontecer, se vão investigar, se vai ter alguma... Se tem que investigar, não, tem que pegar todos, botar na parede e falar, alguém vai abrir alguma vai fazer alguma colocação oficial. Olha, a pessoa morre, cai num penhasco e fica tudo por... Ah, porque era 11:30, ele caiu, daí ele ergueu a mão lá, gritou que estava bem, nós pegamos e fomos para o acampamento. Não. Daí 3:30 nós sentimos falta dele, daí nós fomos procurar, a polícia veio, o bombeiro veio, ele estava caído no outro buraco e morreu. Isso aí não é... Ah, eu não sei. Eu não deixaria um amigo meu caído lá, sozinho. Meu, diga. Né, João Chagas? Né? O que você me diz dessa história, o vereador João Chagas? Uma coisa que eu quero mostrar para vocês ontem. No mínimo estranho. O meu amigo Rafael... Rafael, tem uma foto que foi colocada ontem aí, para vocês verem. Lembra do terreno da Sinutruque? Sim. Que era para ser uma empresa... Era para ser... Saiu uma empresa grande lá, que ia construir caminhões... Essa aí. Que era para ser não sei o que mais, que depois ia virar um parque. Sabe o que tem lá hoje? Olha só no que virou. Tá, olha o que tem lá. Essa aí é assim no truque. Ó. Olha lá, ó. Tem umas vaquinhas. O que era para ser lá, ó, a empresa? Essa aí já é a construção, acho. É? É. Estão construindo uma casinha já ali do lado. Já estão começando a mexer lá no terreno. Não sei lá o quê. Daí não dá, né? Não dá. Não, depois não quero que a gente, né, reclame, que a população fique falando mal, mas... No que vão fazer? Mas o que a gente vai fazer, né? Olha, gente, eu, sinceramente, colocava uma área, tipo uma área industrial, tentava, porque, olha, tem muitos empresários aqui em Lages que não têm terrenos, que querem construir, né? Vai lá, faz um arrebentão lá, entrega para esses caras. Sim. Vai lá, dê alguma coisa. Nós temos que fazer uma matéria. Ô, Jota Damasceno, onde é que você anda, Jota Damasceno? Incentivar nosso... Vai lá no Marião, lá. Ô, Marião, fala com o Marião e pergunta pro Marião. Marião, quantos pedidos de terrenos nós temos aqui em Lages de empresas? Empresas que vão construir. Ainda tem. Empresas grandes, tem um monte, né? Aí de empresas aí que ganharam terreno aí há 10 anos e não fizeram nada. Nada. A prefeitura, inclusive, esse ano, tomou alguns terrenos desses caras que não quiseram fazer nada. E tá certo. E tá certo. A prefeitura tem que dar o terreno pro cidadão, ó, tem tanto tempo pra você construir. Um ano, dois anos, não construiu, toma o terreno. Não construiu, toma de novo. Não adianta só erguer um barraquinho lá com 3 minutos, só erguer uma coberturinha e não tem nada lá dentro. Não, deixa, às vezes, um empresário que realmente quer fazer alguma coisa, não tem oportunidade. Não. Né? Daí fica aí, né? Então, fica a situação desse terreno. Vamos aí. Fazer uma matéria, tentar fazer uma matéria com o Marião para ver. Marião, para ver o que tem de como terrenos é que tá aí, situação. Como é que está a situação dos terrenos. Porque tem empresário já de saco cheio. E querendo tem investir. De saco cheio e querendo investir na cidade, gente. É. A gente precisa de investimento na cidade. Inclusive tem um empresário aí, ó, que eu não queria nem falar, tá? Que ganhou o terreno. E o que contratou que fez? A empresa para fazer todo o trabalho de infraestrutura. Chegou na hora, foi ver, não tinha mais o terreno. Inclusive, essa semana a gente vai ter que marcar uma hora para falar com o prefeito Antônio Serô para ver essa situação. Porque o cara está indignado. Mas tá? Eu também e ficaria... aqui atrás de nós está ali, ó. Está aqui um exemplo. Ó. Ah, sim. Não precisa nem você ir longe. Aqui vem aqui mesmo. Atrás da imagem TV, atrás do Parque Eólico, vocês vão ver. Tem um terreno ali que é enorme, que daria para colocar 4, 5 empresas. O que está ali é um depósito de carcaça e caminhão velho. É. E daí não pode falar, né? Então tem que cuidar.
Vamos esperar o que pode acontecer. Amanhã, o Jota Maceno, matéria com Marião. Viu, Jota? Matéria com matéria, Marião, sobre como está a situação dos terrenos para as empresas em Lages. Tá bom, meu filho? Chega de dormir também. Você e o Marco Roberto dormindo junto, na mesma cama. É o que, que deu com o Jota? Eu acho que eles estão juntos. Estão dormindo abraçados. Eu acho que estão juntos, nem o Jota, nem o Marco não apareceram. É, um agarradinho no outro. Ah, né? Coisa linda. Estão lá de conchinha. Bem, conchinha no Marco Velho, meu Deus do céu. Meu Deus, não. Não é fácil. Não é fazer fácil. Conchinha no Marco Velho é uma coisa que abraçar um rinoceronte. Não tem como abraçar, não tem. Como é que vai abraçar? Que horror. Coitado da mulher do Marco Velho. Não, Marco, um beijo, Marco. Primeiro, 2010 era a ZF, 2014 no Tuque, 2016 Busine Park. É isso aí mesmo, Antônio Carlos Costa. É? E até agora. Nada! Bosta nenhuma. Nada. Sem falar naquele elefante branco, tem que correr a pinto. Um tal de aeroporto lá que ninguém vê, ninguém não desce uma mosca naquele. Até o seguinte, ô Jota Damasceno, pegue lá e vai lá fazer, Jota Damasceno, uma matéria também correr a pinto para ver como é que está a estrutura do aeroporto. Do aeroporto? Por que está abandonado? Será como é que está? Não desceu uma mosca naquele aeroporto. O nosso dinheiro público está lá parado, a periga de vândalo, sei lá, fazer o quê? O que está fazendo lá? Uma estrutura toda parada, Reginaldo? Mas eu sei. Mas nosso dinheiro eu passei, lá parado, gente. Eu passei lá em Correia Pinto essa semana retrasada, que eu fui fazer um jogo lá do Campeonato Regional. E estava lá, eu olhei lá, nossa, aquela estrutura. Cara, não tem nada lá, não desce nada. Era para ser um aeroporto de transferência de cargas. Sim. Tem lá um saguão enorme. Mas olha, porque a ANAC, aqui a ANAC é o cacete, é falta de boa vontade de querer fazer as coisas. Conversa fiada. Falta boa vontade, e realmente. E não adianta vir me encher o saco aqui depois. Eu fico mandando mensagem. É, né? Sim, é verdade. Ai, fico falando mal, não sei o quê. Mas não é, tem que ver resolver o problema. A gente tá falando da realidade. É o mesmo caso daquela ponte lá de Florianópolis, já gastaram 1 bilhão naquela ponte que não serve pra nada. Tá lá. Pra que serve aquela ponte boa? Nem de bonito serve. E a outra vai cair. Vai cair. Tu viu a outra melhor situação? Sim, a gente mostrou aqui. Pedro Ivo Campos, a Colombo Salles, vai cair aquela ponte. E aquela merda lá, tava gastando 1 milhão naquela nada. 1 bilhão já ser gasto. Aquilo ali serve só pra eleger políticos. Sim. É uma vergonha. E ninguém fala nada. E aquelas casinhas. Indignação. Nosso dinheiro aí nesses. Saco cheio já. Elefante branco, como você disse. Saco cheio de tudo. É. Ô, meu amigo, o cara fica estressado aqui daí. Calma. Até um calorão já. E não adianta vir passar mensagem e encher meu saco aqui. Pegou a internet ou não pegou? Pegou, né? Deu a internet tá pegando aqui, meu povo. Ai. Ô, meu amigo Rafael, vamos falar agora das nossas ofertas do Supermercado Jeremias. Tem ofertas hoje? O Mercado Jeremias, o melhor mercado de Lages. É o Supermercado Jeremias, que fica na rua 31 de março, 606, bairro Guarujá. Liga para lá, o telefone é 3225-2498, entrega é gratuita. Sem falar que aceitamos todos os tipos de cartões e temos o pãozinho quentinho toda hora. A oferta de hoje da padaria que vai até quarta-feira, até amanhã. Olha só, leite terra-viva, litro, R$2,49. Presunto pamplona, 180 gramas, R$3,99. Requeijão Lelo, ou Lac, Lelo, 200 gramas, R$3,49. Massa de pastel da boa, R$3,69. Queijo predileto, R$3,99. Salsicha Aurora, R$5,99. Iogurte Tirol, R$2,99. Margarina Doriana, aquela margarina deliciosa, 500 gramas, botando aquele pãozinho quentinho do Jeremias, R$3,99. Doce de leite Tirol, R$3,99. O pão Visconti, fatiado, 400 gramas, R$3,69. Pão francês, R$6,99. E o café ouro, 500 gramas, R$7,99. Você só encontra no Supermercado Jeremias hoje e amanhã. Lembrando também que o Supermercado Jeremias tem a Agropecuária Jeremias, que tem tudo para você. Rações, medicamentos, tudo em geral. Agropecuária Jeremias, o telefone é o 3222-9415, Rafael. É. O que mais, meu filho? Vamos falar ligeirinho aqui da nossa Espaço do Sono. Espaço do Sono, que tem colchões sob medida, conjunto de box, cabeceiras, travesseiros, sofá, cama, estofado, espuma sob medida, mantas massageadoras, vocês encontram no Espaço do Sono. Maravilha, gente. Vai lá que você vai ser muito bem atendido na rua Ares Chileiro Ramos, 33, Centro de Lages. Telefone 3225-6438. Espaço do Sono. Oi! Antiga Magnetron ali em frente ao... Antiga, bem antiga. Ali em frente ao Frogs, ali onde tem o pastel. É, ali, né? Ontem fui lá, deitei nos colchões, rolei. Então você pode comprar lá um colchão personalizado com o nome. Nome, na frente, né? Que Dani chique. E Pedro. Quando eu casar, eu vou comprar um. Não é Pedro, mas quando eu casar, eu vou lá.
Isso. Encomendar um para mim. Compartilha o Bom Dia Laje, meu povo, para você nos ajudar também. É. O Rafael, tem também mais o que para nós aí? Tem o nosso... Vamos falar do Amorim Veículos rapidinho. Vamos. Tem o Amorim Veículos, tem também o... Vamos ver o que o Amorim tem. Aí um carro igual o teu aí, velho. Né? Não é igual o teu, meu amigo. Que carro que é esse? Esse é um Corsa, né? Esse é um Corsa sedã. Eu sou muito burra para carro. É, você não viu? Eu não. Um Corsa sedã Millennium. É um Corsa? Um Corsa sedã Millennium 1.0 no 2002, com ar quente, trava elétrica, alarme de som, desembaçador traseiro, vidros elétricos. De 12.900 por 12 mil, você encontra lá no Amorim Veículos. Ontem mandei uma amiga minha, a Josi, visitar você, viu, Nico Júnior? Saiu o negócio aí, meu filho? Amorim Veículos, a melhor loja de automóveis de nossa cidade. Vamos falar também de comida? LN Marmitas, meu amigo Bonequinho, o que tu tem para hoje, Bonequinho? Na 999-156485, o cardápio de hoje na LN Marmitas tem feijão com calabresa, batata frita, arroz, carne moída refogada, ravioli de frango, salada de tomates e alface. Faça já seu pedido, marmitas diárias e mensais, feitas com muito carinho, levamos até você, LN Marmitas. Que mais aí, meu amigo? Vai pondo na tem terra. Tem também artefatos e aviamentos da nossa Lúcia, né? Lúcia. Artefatos, não, artesanato. Artesanato. Inclusive a Lúcia Straub, minha convidada para a semana que vem, dar um curso aí para umas senhoras aí, né, Lúcia? Vou te levar lá, minha filha. Da tarde tudo que você precisar de linha, agulha, lembrancinha, aí, minha amiga, vai lá na Lúcia que você vai encontrar. Com certeza. Liga lá para a Lúcia, ela faz para você. Olha, que faz cada coisa bonita. Sobre encomenda também ela faz. Nossa, é show de bola. Se você tem uma ideia, viu, na internet, manda lá para a Lúcia lá que ela dá um jeito. Quer fazer o chá de bebê lá, fazer os panos de prato. Sim, lembrancinha. Lembrancinha para casamento. Tudo você encontra na Lúcia Artesanato e Aviamentos. O telefone é o 3223-2824 para você ir lá comprar e fazer o seu pedido. Tem também o que, meu amigo Rafael? Vamos lá, Rafa. Aí, ó, vai lá, minha querida Dani. Faz essa propaganda para mim, Dani. Okay. Essa aí. Os cartões de visitas? Isso. Eu? É. Por que eu? Vamos lá. Indústria gráfica? Eu não sou igual o Marco Velho, que sabe falar assim. Tá, vamos lá. Bonito. Indústria gráfica, artes digitais. Tem cartões de visitas, banners, folders, adesivos, ímãs, convites e placas. Brindes em geral. É na indústria gráfica, o 99290309. Um abraço lá para o meu amigo da Artes Gráficas. Ele que fez os cartões do Bom Dia Lages. Então, também tem a nossa AMP, né? Móveis planejados e decorados. É na AMP. Azevedo Móveis Planejados. Tudo em móveis sob medida. Faça seu orçamento sem compromisso. Telefone 3229-3492 ou 988-4065-19. E agora, o que tem para nós aí? O Jota já apareceu ou não? E o Jota não apareceu? E aquele sofá abençoado... Hã? Ah, é. Vamos falar do quarto seminário Agronegócio da Serra Catarinense. Potencial em apicultura. Olha só, olha o que vai ter aqui em Lages nesses dias aí. Inclusive, estou mandando uma imagem para você, o Rafael. Olha só, o quarto seminário de agronegócio da Serra Catarinense, potencial da apicultura serrana. O que é apicultura, Dani? Cuida do quê? De abelhas. Mel? De mel, criação de abelhas para extração do mel. Ó, dia 22/9, no auditório da IFSC, no campus de Lages, a entrega de material e inscrições. 14 horas, abertura oficial do evento. Às 14h15, senhor Tarciano Santos da Silva apresentando a Prodapt. É, né? Prodapis, né? Senhor José Alceu Perão, representando o apiário São Brás. Olha só, essas palestras do dia 22. Às 15h45, intervalo para o coquetel, visita aos estandes e a participação feita do agroecológica, né? E às 16h15, 16h15, senhor José Marcos Lehmann, representando a Ipagre. Às 17 horas, a mesa redonda com os três palestrantes. Às 17h30, encerramento do evento. Informações, o telefone é o 3221-4200 para você fazer a sua inscrição, que é gratuita. É. Vai falar do mel, da abelha. Nós temos o melhor mel do Brasil. Do Brasil. É na região aqui da nossa cidade. E sendo exportado para vários países aí de todo mundo. Tem mel na Alemanha. Sim.
É, o pessoal vem comprar da Alemanha mel aqui. A Europa, todo o nosso mel aqui, mel da nossa região aqui. O Urubici que produz muito mel, para ter uma ideia, esse mel aí é mandado para outros países, viu, gente? O que eu quero ver aqui, o pessoal da Edisner Peixe está perguntando aqui das marcas da prefeitura. É que está chovendo, né? Tem que esperar parar chover. Tem que esperar chover, né? Não adianta arrumar a estrada aqui. Amanhã, antes da manhã, é para o tempo firmado, aí certo não, que começa. Não, fica tranquilo, é só melhorar o tempo. Porque não adianta você botar também uma máquina na sua rua e dar uma chuva. Volta todos os buracos, né? Não adianta. Por isso, gente, por isso que a gente tem que ver bem a situação. Lages hoje tem uma carência muito grande de estradas, né? Porque nossas ruas, conforme a chuva, porque é colocado brita, passa a patrola, é brita, dali uns 3, 4 meses tem que fazer tudo coisa. Tudo de novo. Por isso que quando você for votar, pense em candidatos que tragam emendas para a sua cidade e para o seu estado. Porque através das emendas, eles poderão arrumar... Deputado federal tem que pensar muito nisso, hein, pessoal? Como a gente sempre federal, fala. Que traz emendas... Que traz as verbas para cá. Para fazer as ruas da nossa cidade. Basta ter projeto que as coisas vêm. Então pesquise. Pense bem quando você vai votar. Não é nem questão voltar. De pensar. Pesquise aí os candidatos aí que você tem em mente para ver qual é os planos dele de carreira, para ver se ele tem essa possibilidade. Quanto mais chove, mais buracos aparecem. Olha só, vou sortear para você aqui um corte de cabelo da Cash Barbearia, que fica na rua Tarcísio Vieira da Costa, em frente à Praça Joca Neves. Quem quer o corte de cabelo masculino? Quem quer? Eu vou sortear aqui para você hoje. Primeiro que escrever aqui, homem, quero cortar meu cabelo, não, eu vou entregar para você. Não, mas pode ser mulher também, para dar para o marido, para o filho. E você pega comigo depois à tarde. Só me liga, o meu WhatsApp está na tela ali, 99187415. Mas tem que buscar aí, pessoal. Quem vai levar o corte de cabelo da Barbershop? Anderson Soares Lutz, eu quero. Então você ganhou, Anderson. Ganhou, tá ali Anderson. No telefone na tela, 99187415, me manda um WhatsApp. À tarde eu entrego para você, porque aqui em cima é muito longe para você buscar, que nós estamos aqui no Parque Anote Lourdes. O número aí, Anderson, e dá uma ligadinha. Então você ganhou, meu amigo Anderson Soares Lutz. Você ganhou o corte de cabelo da Barbie. Isso. É, da Cash Barbershop para você, tá bom? João Paulo Amâncio Oliveira, eu quero. Amanhã tem mais um sorteio da barbearia para você. Fica ligadinho amanhã, João. Tá bom, querido? O que mais tem para nós aí, meu amigo? O cara lá que foi incendiado lá, que pegou fogo. Carro que pegou fogo aonde? O cara, o meu carbonizado ontem, que ficou de passar a matéria. Ah, é? O carro que ficou carbonizado? Isso. Foi aonde isso? São Joaquim. Um acidente em São Joaquim. Onde uma casa, foi uma casa que pegou fogo, né? Uma casa. Uma casa que pegou fogo e um senhor já de idade acabou falecendo. Quando os familiares foram ver, a casa tinha pegado fogo e o cidadão estava dentro da sua casa e ele acabou morrendo queimado. É, que triste. Que tristeza, né? A gente né? sempre fala também aqui em questão de incêndio, tomar cuidado, né, pessoal? Mas essas fatalidades, é triste. Não é fácil, morrer queimado não é fácil. É triste. O Nilton Calice diz assim, olha, eu moro aqui em Jaraguá do Sul, faz 3 anos, eu ainda não andei em rua de chão batido. É. Mas vai ver Jaraguá do Sul, né? Só mal é, virar... é uma cidade estruturada, né? Com indústria, bem... É, a cidade com bastante empresas, Lages agora começa a entrar nesse cenário de algumas empresas vindo para Lages, a Bernec, logo estará aqui também a Van, logo estará também aqui o Forte Batista, logo... A Mercedes... A Mercedes vai ser uma mecânica da Mercedes, vai ter ali 8 funcionários, mas já é bom, já está ajudando. Então... Esperamos que a cidade cresça com isso, né? Com certeza. E vai crescer. E vai isso sim. Que nós precisamos. Vai sim. Coloca aquela foto do sofá ali, ó. Aquele abençoado daquele sofá ainda continua lá na Avenida Cará, viu? Mas não buscaram ainda? É, tá aí, ó. Não vou falar mais. De tarde eu vou lá pegar essa bosta desse sofá aí e vou botar nas costas e vou sair com essa merda. Tá no mesmo lugar tá ainda? Tá no mesmo lugar lá. Jota, pega esse sofá, põe no teu carro e se mande com ele. E ninguém faz nada. Jaraguá é outra coisa. Tem mais de 20 mil lagianos morando lá. Sim. Eu mesmo tenho muitos amigos de infância que estão em Jaraguá lá, vivendo e tranquilo lá em Jaraguá. Então tá aí na tela o sofá. Esse sofá acho que vamos trazer aqui pro estúdio do Bom Dia Lages. Acho que vamos trazer? Vamos fazer aqui pro Rafael aí. A gente não tem mais sofá, mas aqui, né? Levaram, né? O sofá? Levaram. O rapaz levou. O rapaz levou, né? Levou sofá, A gente tá precisando de um sofá. Cadeira, levou microfone. Levou tudo, né? Como dói essa injeção. Toma banho, Marco Velho. Vá fazer alguma coisa. Ele meio que gosta, fica aqui se fazendo. Para com isso, Marco. Um abraço para todo mundo aí. Obrigado pelo carinho. Rafael Flores, Nilton Calixto, Marco Velho. Compartilha o Bom Dia
porque o Bom Dia está terminando, 9 horas, vamos embora. Bora! Está na hora, temos um monte de coisa para fazer, no dia curto, as horas passam e a gente volta amanhã, se Deus quiser, trazendo mais notícias e informações aqui da nossa grande Lages para todo o Brasil e para o mundo. Isso aí. Beleza? Bom dia para você, meus amigos. Obrigada pela tua audiência, pela paciência. Nossa, nossa audiência hoje foi massa. Que muitos recados. Depois eu vou dar uma olhadinha, vou ler todos. E beijos. Até amanhã, quarta-feira. Fiquem com Deus. Então tá. De tarde já estamos sendo. Tua missão já é essa. É. Entrevistar o Marião e pegar o sofá e levar no teu carro. e traz para cá. Tá aqui pro Bom Dia Lages. É. Beleza? Gente, vamos embora. Até amanhã, gente. E a gente volta amanhã, se Deus quiser. Tchau. Beijos. Bom Dia Lages tem oferecimento de Mapogos Canecas. Eternize os melhores momentos. Entre em contato 99969-3750. Erickson Rodrigues da Silva. Ou pelo Facebook Mapogos Canecas. Amorim Veículos. Veículos seminovos, todos revisados e com garantia. Avenida Duque de Caxias. Casa das Roçadeiras. Rua 15 de Novembro, 323, no Coral. Venda e conserto de roçadeiras, motosserras, geradores de motores 4 e 2 tempos, de todas as marcas e modelos. Azevedo Móveis Planejados, tudo em móveis sob medida. Montagens, pisos laminados, papéis de parede, persianas, paredes divisórias, estofados e salas de jantar. O telefone 3229-3492 ou pelo celular e WhatsApp 98840-6519. Azevedo Móveis Planejados, tudo em móveis sob medida. Indústria Gráfica, tudo em cartões de visita, banners, folders, adesivos, imãs, convites e placas. Tudo em artes digitais. Ligue Indústria Gráfica, o telefone 49 999 29 0309. O melhor preço, Indústria Gráfica. Pronto para economizar? O endereço de suas compras é no Supermercado Jeremias. Você vai encontrar, além do melhor preço, produtos de qualidade de marcas conceituadas, bem como variedade em diversas opções de alimentos. Tem completo açougue e padaria. Visite também a Agropecuária Jeremias, com ampla linha de rações, além de uma variada lista de fornecedores e marcas renomadas para oferecer ao consumidor produtos de qualidade comprovada e com ótimas condições de pagamento. Supermercado e Agropecuária Jeremias, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, em Lages. Na Panificadora Cid tem café colonial e café da manhã com um sabor que apaixona você. Um ambiente aconchegante com várias delícias como tortas, salgados, sobremesas, doces, cucas e tudo com a qualidade e o melhor preço da cidade. E você ainda conta com uma repleta área de conveniência para sua comodidade. Panificadora Cid, duas lojas perto de você. Panificadora Cid, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, e Rua Otacílio Vieira da Costa, ao lado da Câmara de Vereadores. A loja principal está com uma grande novidade para Lages e região. Agora tudo com preços direto de fábrica. Venha conferir. Tudo em moda masculina, feminina e infantil. A melhor qualidade e o melhor preço é na loja principal, no calçadão Túlio Fios de Carvalho, no centro de Lages. Laboratório Santa Rita, Rua Ercílio Luz, número 106, no centro, em Lages, em frente ao Hospital Nossa Senhora dos Prazeres. Excelência em análises clínicas e toxicológicas. Atendemos todos os convênios, com estacionamento próprio. O telefone 3225-2651. Laboratório Santa Rita. Lúcia Artesanatos, panos de prato, lembranças de casamento e chás de bebê, kits de higiene e porta-retratos. Tudo em artes artesanais, na Rua Cândido Zappellini, número 112, no bairro Popular. Número 3223-2824 ou pelo celular e WhatsApp 99955-6053. Lúcia Artesanatos. Smart Experts, assistência técnica de smartphones e venda de todos os tipos de acessórios e periféricos.
a solução mais inteligente para você. Na rua Otacílio Vieira da Costa, número 151, no centro de Lages. O telefone 99997-1085. Smart Experts. O Espaço do Sono tem tudo para o seu quarto. Colchões sob medida, conjuntos box, cabeceiras, travesseiros, sofás cama, estofados, espumas sob medida e mantas massageadoras. Fica na rua Aristiliano Ramos, número 33, no centro de Lages. O telefone é o 3235-6438. Espaço do Sono. Andrade Tour Viagens e Turismo. Andrade Tour está há 15 anos no mercado acreditando no turismo e lazer na Serra Catarinense. Uma empresa com veículos para atender necessidades de viagens, conforto, qualidade e confiança. O telefone é o 999820511 no Vila Marisa, em Lages. Saunderson, especializadas em alarmes, travas e vidros elétricos, elétrica e eletrônica, nacionais e importados, agora com martelinho de ouro e troca de óleo. O telefone é o 3224-6383 e o WhatsApp 991-370886. Falar com o Christian, na rua Excombatentes, número 115, no centro de Lages. WL Madeiras, madeiras brutas e beneficiadas. Telefone 3223-2525 ou 99812-1715. WL Madeiras, Rua Solon Vieira da Costa, número 100, no bairro Getal, em Lages. Frutas e Verduras SMP. Uma grande variedade em frutas e verduras com qualidade esperam por você. Frutas e verduras diretas do Ceasa de São José. Atendendo você de segunda a sexta e também nos feriados. Sacolão de Frutas e Verduras SMP. Rua Otacílio Vieira da Costa, no centro de Lages. O telefone é o 3225-5057.